All right, so we begin our session today with three mantra. Vamos começar a sessão de hoje com o Trimantra. I would like to sing the three mantra. Gostaria de cantar o Trimantra essa noite. Eu posso cantar, Dada, Shura? All right, Janete. Janete, é assim, Janete. Então vamos. Namo Vitragaya, Namo Arihantarum, Namo Sidaram, Namo Ayariyaram, Namo Vatsayaram, Namo Noyesavasahuram, Esso Panchanamu Karo, Salva Pavapanashanu, Mangalaram te salve sim, Padarman Havai Mandalam, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namah Shivaya, Jai Sachidanam, Namo Vitragaya, Namo Arihantaram, Namo Sidaram, Namo Ayariyaram, Namo Vatsayaram, Namo Noyesavasahuram, Esso Panchanamu Karo, Salva Pavapanashanu, Mangalaram Te Salve Sim, Padaman Havai Mangalam, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namah Shivaya, Jai Sachidanand, Namo Vitragaya, Namo Arihantaram, Namo Sidaram, Namo Ayariyaram, Namo Vatsayaram, Namo Loyesavasauram, Esso Panchanamu Karo, Salva Pava Panashanu, Mangalaram, Te Salve Sim, Padarman Havai Mangalam, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namah Shivaya, Jai Sachidanam, Jai Sachidanam, Jai Sachidanam. Beautiful, wonderful. Thank you, Jeanette. Obrigado, muito bom, muito bom. Yes. So we proceed with our series of satsangs with Pujya Niruma, edited by Niruma, with Dada actually, edited beautifully by Niruma, and we climb the steps towards absolute Amapura, towards the experience of absolute Amapura. Então, com o satsang de Dada, nós subimos as escadas atingindo a alma pura. Yes, and last week we covered two headings about opiyoga, application of the awareness of the self, you see. Na semana passada, nós cobrimos duas áreas. O yoga é a aplicação da consciência do ser. And so we are discussing this application, use of our own light, or use of our own awareness, you see. E agora nós vamos discutir o uso da nossa luz, da nossa própria luz. O uso da nossa consciência. And that was session number 64. So today we go on into the next Então, session. nós vamos para a próxima sessão. Aparentemente, falamos da sessão 63, 64. Vamos para a próxima sessão. Yes. And so page 64, let me come. Página 64.
60. Just want to find it exactly. Está olhando com exatidão onde está. But it seems that last note was the latch. You talk about greed that traps greed for pleasure. I think was the last words that he used. I'm just trying to get the exact heading. Yes. Give me 1 minute here. Yes, ele está olhando para o cabeçalho, certo? Agora, Schubert. Exit full screen so I can see my notes. 63, G, necessary to maintain shuddha upayog. Yeah, 63. And how can there be an effect? Upyog mareva mate. Yes, all right. So next one is. O próximo cabeçalho, ele vai dizer agora. So now Dada Shri carries on at on page 63. Dada Shri is saying Página 63, Dada diz. in order to remain in upyog Para ficar em Upyog. to be in upyog, okay? So in order to remain in upyog, Para ficar em Upyog. that is the heading. Este é o título. Para estar em Upyog. So Dadashris begins by saying that when you're leaving this place, Dadas, wherever the satsang is, okay, so when you go home, then apply the relative and the real. See the relative real. See the relative real. Na satsang, o Dada diz, quando você sai da satsang, para que você veja o real e o relativo. He gives the first simple way of maintaining upyog, you see? E é uma maneira simples de manter o seu upyog. So he says, Dada says, if you, upon leaving here, see the relative and real, Repetindo, quando saímos daqui, vamos ver o relativo e o real. See the relative real. See everybody in the two dimensions, in the two ways of their existence, you see? Você vê as pessoas assim, nas duas dimensões, na Just seeing the relative and the real maintains Shuddhupyog. I'm just going to use SU for Shuddhupyog, okay? Ele vai usar essa palavra, Anna? as letras S e U para Shura Upyog. And these five agnas, the next sentence, the five agnas is nothing but pure Shuddhupyog. This five agnas is amazing Shuddhupyog, okay? Então ele diz que as cinco Agnes são Shura. Impressionantemente, Shura Upyog. So then the questioner is asking, but what if it doesn't remain? E o interlocutor diz, e se este Shura Upyog não permanece? So Shuddhupyog essentially, fundamentally means to see the Amapura. You see, be the Amapura and see the Amapura. You see, be who you are and then see. So Dada, what if it's not, the Upyog doesn't remain? You see, so Dada, she says,
Then what you do, we have an example. I laugh because, a father say, let me give you an example. A father goes into somebody's home, okay, father with his two sons, and both sons are very mischievous. They're about 5, 6 years old, but if you don't watch them, they'll break things in the home of the guest, you see, or in the home of that you're visiting, right? Ele diz que ele vai dar um exemplo. Então, o pai vai com dois filhos para a casa de alguém, de um amigo. E esses filhos têm 5, 6 anos de idade. E há a possibilidade dele quebrarem alguma coisa na casa do amigo. Very naughty boys. That age is difficult. The girls are nice, but the girl boys are unpredictable, at that age. As Three, meninas three, four, five. são. As meninas são comportadas, mas meninos, você não pode confiar. Eles podem quebrar as coisas na casa do. And the mother doesn't say anything. So what the father will do, he will call, come here, son. He will call the son, take him in his lap, or bring him in his just close to him, and then take his finger, look at my finger, and the thumb, with the nail you just pinch a little bit of the skin and you turn it. Então, o que que o pai faz? Ele pega, né? Se o filho faz alguma arte, ele vai, pega na pele do filho com as unhas, né? Dá um beliscãozinho, né? So then Radha says, in the same way, you see, so now nobody will know, your host will not know that you're disciplining, but this kid will understand that my father is punishing me, you see. A pessoa, né, que está recebendo o pai e os filhos não sabem que o pai está fazendo essa ação com os filhos, né? A pessoa que é o dono da casa, né? Mas os filhos entendem o que o pai está fazendo. If the sleep is coming, you say the sleep is coming. So in other words, pinch yourself if the sleep is coming. Sleep here means you become Tony. You're supposed to be Amapura, but if you become Tony, so then pinch Tony, you say. You don't have to pinch Então, yourself, but at least, yeah. ele diz, né? Então, quando Tony ele se torna relativo, você dá esse beliscãozinho no Tony, né? Que ele saiu da alma pura e foi para o relativo, né? Para o Tony relativo. Então, essa é a moral da história do pai com os dois filhos. So the questioner is asking, what if there is not even that much awareness that I should pinch myself? I just stop seeing the Amapura. Come on, So what if I don't have even that much awareness E se eu não to tenho pinch essa. myself, you see? Então, se o interlocutor diz, Dada, né? E se eu não tenho essa consciência de dar aquele beliscãozinho, né? Aquele preguinho em mim, o que que acontece, né? Se eu não tiver essa consciência de fazer isso comigo? Then the Shri says, then you will take a beating. You say, how can that? Então, o Dada diz: então você toma surra. Se você não pode dar esse beliscãozinho na sua pele com as suas unhas, você toma a surra. The Shri says, when a scorpion, scorpion bites, how aware are you? Então, Dada diz: se um escorpião te dá uma mordida, qual é o seu nível de consciência? So, Sridharma Bhagwan, this is, in essence, that I is saying, this is so precious, this is so important, this use of your own light of the Amapura is so precious.
that you have to, you're just walking, but see the real and the relative. You go to the supermarket, see everybody real, relative, people buying different things, see the real and the relative, Então, o uso da sua própria luz é muito precioso. Então, você vai ao mercado fazer compras e sempre vendo o real e relativo, sempre com você. E isso é, mais uma vez, a Dada diz que isso é muito precioso. So that is the heading. So it's so precious that you cannot fall asleep in this, you see, Você não dorme com isso, Dada disse. Isso é tão precioso que você fica sempre desperto. Right, so the Dashri says now. The use in the next heading is use of Agna. Upyog of Agna Isso will. das Agnas, o próximo título, cabeçalho, o uso do opiogo das Agnas. Yeah, when you use the Agnas, then you will see the others as flawless, you see, there. Então, quando você vê aplicando, utilizando as Agnas, você vê os outros sem erros. And 1, 2, 3, 4, 5. There are six in this heading. There are about six sentences, six lines. Seis linhas. Há seis linhas nesse próximo cabeçalho, Shuddha diz. And only Dada speaking, so we E just give. somente Dada está falando. So Dada, she says, we should all keep the Shuddha Upyog, keep the Shuddha Upyog. As we see everybody here in this satsang, see Niyamapura, in Michelle, Berna, Shirley, Marlucy. Yes, I see the pure soul in all everyone, We see the Então, pure soul. Dada diz, por exemplo, Shuddha diz que nessa satsang, mantenha a visão da alma pura, nessa satsang, Shirley, Marluce, Berna, Janet, mantenha essa consciência. And Dada, she says, if one remains in our Agnas, then Shuddha Upyog will remain. E se você se mantém nas Agnas, esse Shuddha Upyog está presente constantemente. Dada, she says, that is how Shukla Dhyan. Is Shukla Dhyan. Dhyan is now Shukla Dhyan. Shukla means Shukla meditation. Meditation as the self, Soyamapura. Isto que é Shukla Dhyan. O que significa Shukla Dhyan? Eu sou pure soul, eu sou alma pura. That lets you remain as the self, you see the other. Permite você estar no estado do ser. You see, when you go to the supermarket, you see about 50 people going all over the market doing different things, you see. How do you see their Amapura? Then their Amapura is the knower inside each one of them. Each one of them, there is a knower, and that knower is the same knower as you, Ishvindrayan. I am the knower of this Antony, so those people are knower of their bodies. So that is Gnata. Gnata, então, o que que acontece quando você vai às compras no shopping center e você se depara com cinco, seis, sete pessoas? Então, o que que você vê? Você vê nessas pessoas aquele que sabe, o conhecedor dentro deles, e aquele que sabe nos outros também está identificado com aquele que sabe em você próprio. Yeah, and
I am pure soul. Dada says, I am pure soul, and everyone here is a pure soul too. Dada diz, eu sou alma pura e todos aqui também são alma puras. Yeah, that should remain. That is called Shuddha Yoga with for you. E isso deve permanecer, e isto é chamado de Shura Upyoga para você. If a fault is seen, Dada says, if a fault is seen, all right. The fault If you seen, seen. If a fault is seen, say there are, you know, if you see the fault of some lady who is, you know, disturbing all the vegetables and not taking care, if you see the fault, then you are not seeing Amapura. Yes. E se você observa, por exemplo, vai no shopping center e você observa um erro em alguém que está fazendo contas, e isso é um pecado. Yeah, if you see fault, É o pecado quando any você area. If you see any fault, that means Tony is now is not saying Amapura. Tony is saying faults of this man, this person, you know, etc., etc. See? Então, se o Tony vê alguma coisa errada com uma pessoa, então ele saiu do estágio de alma pura e ele está como cometendo um pecado. Is not seen. In other words, if you see the Amapura, the fault disappears. You can't see the fault, you see? Se você vê uma pura, o erro vai embora. Você não vê os erros quando você está nesse estado de pure soul, alma pura. Yeah, if you settle a file with equanimity, you see? Equanimity, you know. That also is, that is also Shuddha Upyoga, you see? E quando você limpa um arquivo com equanimidade, isso também é uma ação com relação à alma pura, aplicação como alma pura. Without Upyoga, Dadashri says, without Upyoga means, Upyoga, now we know, use of the light of the self, da luz do ser. You know, without Upyog, this is the final sentence in Dada's satsang Yes. today. He says, Essa sentença final. Without Upyog, okay, Dada diz, one cannot follow a single agna, you see. Dada diz, sem Upyog, o uso dessa luz, você não pode seguir cada uma das agnas, nenhuma das agnas. This is so important, you see, especially for all of you, my friends in Brazil. You know, Para todos vocês em Brasil, Shuddha you know, diz. well, you're all in Upyog, but you know, when you talk to your when you talk to the new ones who come into, you know, Akram Vignan, this is the most critical thing, you see. You know, they are told to follow agnas, but you know, they miss all the agnas because they're not in Upyog. The only way you can be in Upyog is be who you are, Soyamapura and Eosamapura, and then that's all. And see the relative, whatever is happening. But there, that means there is no fault, you can't see any faults, and also automatically it's easy for you to settle a file with equanimity, you know. In the supermarket, if somebody is rushing ahead in front of you, you know, it is your turn, but somebody comes in there, Agna 4, it's vyavasthit, you see. Então, Agna 3, Shuddha, 4. Agna 3 e 4, ele está dizendo, certo, para você manter-se nesse estado de alma pura, né, na luz, no Shuddha Upyoga, certo? Com o uso da luz do ser. E quando você perde no supermercado, quando você vai suas compras e alguém passa à sua frente, né, no caixa para pagar, você não veja o erro, entende? Se acontecer alguma coisa, você
limpe o arquivo com a comunidade Agna 13.4. Give me 1 minute, I'll be right with you. Ele pediu um minutinho, ele já vai voltar já. O Tony, Sim, Janete. tiver uma oportunidade, então, já que ele vai voltar, deixa eu te falar novamente, que volta e meia acontece isso com o Chuda, né, e comigo lá, né? Ele hoje passeou novamente pelo meu dia. Eu estou em Brasília, na casa da minha filha, e aconteceu realmente o caso da educação do pai com as criancinhas. Aí, a minha filha, que está em Mato Grosso do Sul, também, ele falou, citou do escorpião também. Aí eu fui ao shopping e estavam as pessoas, exatamente tudo como ele está contando aí. A história do homem que levou os filhos para a casa do que convidou e os meninos estavam lá e ele com um Olha, beliscãozinho. ó, está acontecendo, ele novamente, Eu vou dizer a parece ele. até que eu estou vendo Ele ele voltou, do meu ele lado voltou. fazer, narrando o meu dia. Eu vou Eu dizer acho a ele. isso Xura, muito. Outra Xura, coisa, eu vou dizer. resolver com a equanimidade também, o É. negócio do shopping, da fila, tudo. Ele entrou no meu dia novamente. Yes. Todo... Eu vou dizer a ele, tá, Janete? Oi. Tá? Tá, querido, tá bom, porque eu fico Xura. encantada com isso. Xura. Janete was sharing while you went away for a few seconds. She said that today, again, what you just described about the story of the man who took the kids to in the house of someone who invited them. She said the same happened to Jeanette. She went to the house of relatives and in the supermarket also, she was able to, it's like the film was exactly the way you put words of the other in what happens, the examples, it happened to Jeanette. So she's very, yeah. Now we are able to see it all, you know. Now, Now, agora nós podemos ver tudo, Janete, Shuda disse. and now we Nós. can see all the mischiefs that we used to do, you know, and all the pains that we used to give to little ones just because we are big, you know. And, you know, E a so, you dor know, que nós that is the. demos aos pequenos, porque nós somos maiores, né, com esses pediscãozinho, né? You know, the father doing that, you know, father having to resort to pinch with, you know, that is like almost like bordering on abuse because he should give the child love so that, you know, the children would want to be around him, you see. Ele diz que esse pai devia dar amor a essas crianças, né, em vez de dar esse beliscãozinho. But you know, these are all discharging effects, Mas you know. isso, Shuda diz que tudo isso é pura descarga. Good activities by the father, bad activities by the father, or by. These are all discharges, you know, discharge. Atividades boas e más do pai com relação aos filhos são tudo parte da descarga. So the next heading, Próximo cabeçalho. otherwise, the upayog. Upayog will go to waste. De outra forma, o opiogo vai ser perdido. And so let's see what about waste. You know, how can this upayog go to waste? Upayog means shpindrayane shilaya Isso shoyama é uma pura. pura. Como que esse opiogo, como que essa uma pura, você pode perder o estado de uma pura? É o cabeçalho próximo. So let us see Dada. Again, it's just another 5, 6 lines only Dada. E Dada diz outras linhas, Shura vai Dada nos Shri dizer. says, see the. Now I'm going to put self, see the self. Self means Veja o ser. 5 means 5 1, you know. I'm sorry, self Small means SLF. o pequeno S, é um pequeno S, é o você está vendo o arquivo 1. Yeah, you just have to see the self as pure, you know. Veja o Yeah. ser pequeno como puro. And see others as pure too. E veja outros como puro também. Yeah, others see also.
I know. And while you see the purity, when you see the purity of the self, sorry, okay? Quando você vê a pureza do No, ser, okay. I gave you the wrong interpretation. e o Shura disse que ele vai fazer uma correçãozinha no que ele See disse. the self, it is actually your own self, not while one. See your own self is pure. Ele disse, veja o seu próprio Eu ser sou, sou como puro. Amapura, and Sou the other person is also. Amapura. And others are Amapura too. Como Amapura. E também veja os outros como Amapura. Yeah. So now, so in this way, no one's impurity will be seen. Desta maneira, a impureza dos outros não é vista, não é observada, não Yeah, surge. that's the whole essence of liberation, you see. Então, essa é a essência toda da libertação. Even if he curses you, Mesmo se a pessoa fala alguma coisa que você não gosta, curses you, you know, or says all kinds of bad words to you. se o outro lhe diz palavras que você não gosta, palavras mais para você, pesadas. But if you cannot see, but if you can not see any impurity in him, or Mas her, se você não vê nenhuma impureza nele ou nela, then that is Shuddha Pyog, you see. isto é Shuddha Upyog. What are you supposed to see in the other? What do you see in the other? O que você vê no outro? Questão. What do you see in the other? Okay. Then the answer is only pure soul, Shuddhatma Jo. Não, o que você vê no outro? Questão. Should that match? Somente a Amapura. Nothing else should be seen. Nothing should Nada be. mais além disso deve ser visto. Nothing else should be visible. This is a very, very, this is very high, you know, it seems like simple words, but they're very, very meaningful. São palavras que parecem ser muito simples, mas têm um significado muito profundo. Nothing else about him, even if he's cursing you. Mesmo se a Not, pessoa está te no. ofendendo. The moment he says, stupido, this, that, you at that time you should immediately have the pure awareness of who should that you. I am absolute, I am indeed pure. Se a pessoa diz, eu, você, estúpido, naquela hora você deve ter essa consciência de shoot that much. Ou seja, que é alma pura. Yeah, I am pure soul. Indeed, Só, Shuddha Jo, eu sou alma pura, For realmente. sure, you know, I am pure soul Com indeed. certeza, ele traduziu essa palavra. The purity, the Shuddhatva, the purity, the purity of the self Pureza do must ser. not leave, you see, in other A pu words, uhum. A pureza, a pureza no ser, do ser não deve ir embora. You know, if somebody says, Cecilia, stupid, you know, at that time, you should be so fixed in your self as the pure one, Ishvidrayanasil, I mean, sorry, Yes, Swayamapura. uma pura. Pura, it should be so fixed that, you know, it should not come down from there. The purity, who I am, must remain, you see? Então, se alguém diz stupid, Cecília, você não deve estar fixada nisto, você fica absolutamente na uma pura, só uma pura. Yeah, we have to, that tells us, all of us, we Mahatmas have to continue. Tadashis Mahatmas devem continuar
Continue seeing and knowing what is happening, you see. Continuar a ver e saber o que está passando. When you and that also is that is Shuddha Yoga. Isto também, este conhecer, esta visão e esse conhecimento é também Shuddha Yoga. There, right there, Dada gives us the exact way in which you can rise in your own Shuddha Yoga and applied Shuddha Yoga. In other words, no matter what happens, you should not deviate from the awareness that I am pure, I am pure. Você não deve nunca perder essa consciência que eu sou alma pura. Nunca deve perder em nenhuma situação. No matter what the other person's making. Dessa maneira, você cresce nessa luz do Shuddha Yoga. And when you are in Shuddha Yoga, when you say, when your purity remains at such times, when you don't slip from who you are, then no matter what the other person is doing, it will not affect you, it will not touch you, you see? E quando esses acontecimentos passam e você está nessa pureza de quem você é, Shuddha Yoga, não importa o que está acontecendo, o que foi dito, o que é dito a você não vai tocar você. So the next heading is next heading is on Próximo título, page 65. página 65. Yeah, next heading. Next heading is see where there is Kashai. Kashai, you know, anger, pride, deceit, greed. Where there is Kashai, Onde há caixais? there is a Jagruti. You know, right now, Jagruti means Soyamapura, the light of the self. A Jagruti means darkness, you see. Where I wonder Whenever kashais arise, that means one there is, you know, Jagruti is not there. The awareness of Amapura is gone. Então, So, aonde os cachais estão, não haja grute. Essa contenta da alma pura se foi. whenever this, so the moment any kashai arises, that means awareness as a self is gone. Qualquer momento, quando um cachai surge, a qualquer momento, essa consciência do ser se foi. Questioner is now saying something. Let's see what the questioner is asking. Interlocutor agora está dizendo algo. Vamos ver o que ele está perguntando. Another questioner is saying that if these two are fighting, Com relação a then um conflito, uma luta. who is, the question is asked, who is the doer? O interlocutor pergunta: quem é o fazedor? Which authority is this? Authority, force is this? Que autoridade, que força é esta? Okay, let me give you this. Okay, what he's saying is, if say two other people are fighting, Dada, at that time I can remain in Shuddha Yoga because I can see who they are and what, by what authority, by what is making them fight. I can see that. I see that they are Amapuras, but you know, their vyavasthit, their scientific circumstantial evidences are such that now, instead of being nice to each other, they are fighting, you see. I can see that when there are the other two, but
But Ou when seja, I can I translate? Então, se o interlocutor pergunta a dada, certo? Quando duas pessoas estão em um argumento, numa discussão, eu posso ver, Shuropioga, eu posso ver alma pura, mas ele também pode ver o que está acontecendo, né? O Vyavasthita. Mas. But so when the others two others that are fighting, I can see I can remain in Shuddha Yoga. E o interlocutor permanece em Shuropioga. Ele permanece como alma pura. And he can see the pure soul on the fighters also, right? He can. Ele pode. Shuddha Yoga means to see the pure soul and Yes, yes. see the doer. You know, Yes, the other energy is doing it, yeah. not them. You see? Ele está vendo todas essas energias que estão ali neste acontecimento. Has interfered. But when the self has interfered, when I have interfered, Dada, then I do not realize that. Mas o interlocutor diz, mas quando eu tenho alguma interferência dada, eu não posso, não tenho essa percepção. You see, let's understand the question. The questioner says, when these two other people are fighting, Dada, it's easy for me to remain in Shuddhapyog. They're Amapuras, their karma. No, we don't say karma now, we say scientific circumstantial evidences are making them fight, you O know. Vyavastita está fazendo esses dois brincarem. Eu posso ver uma pura, posso ver a circunstância. O And we, you interlocutor know, diz. and I don't see any fault. I don't see this one is at fault or this one is at fault. You know, I don't even look at who started the fight. I say that they're both faultless because I'm seeing them as pure souls. You see, I'm seeing them as pure souls. But when I have interfered in the fight, then I cannot remain in Shuddhapyog, right? Yes, o interlocutor diz quando ele está vendo essas duas pessoas, ele vê tudo, Vyavasthita, vê as Amapuras. Mas quando eu interfiro, eu perco a visão do Shura ou Pyog, eu mesmo. And Dada Shri says, that Tá. itself is the Kashaya, you see? O Dada diz. Dada diz, isto é devido aos cachais. Kashaya, Dada says, Kashaya is that which shuts off É o cachai, your. porque o cachais é como desligasse o interruptor. He lost his agnes. He lost his act. No, Kashai means you're out of upyog, you see, you're Out of out. appeal, And Kasha, not only that, and so the whole world of Amapura and all the energies are blocked. You just, então, you are now, Kashai means it closes off all your beautiful, magnificent energies. Ich bin reines Seele, I am pure soul, I've got infinite knowledge, infinite vision, etc., etc. It's all blocked because you have então, just come into, you have become Tony, or you have become Cecilia, or Marluce, you see. Então, quando você entra no cachá, então há um bloqueio dessas energias, das qualidades da alma pura. Você se tornou, o Tony se tornou unido, se uniu com o cachá. E todas essas energias de eu sou alma pura foram embora. Kashai closes completely the authority of the Lord that you are in, the blissful one. It is just totally blocks off all of those magnificent things that we all have learned about and also are beginning to experience, you know, our blissful Então, self, our unaffected self, you see. do bem-aventurado, então esses cachais, eles simplesmente cerram, fecham a autoridade do Senhor que somos nós, né? Com as propriedades do ser todas são bloqueadas.
So that the Shri now says that, however, if a man is with a lot of upyog, you see, in other words, he has been doing a lot of shuddhopyog, you know, everywhere he practices shuddhopyog, then the energies, then the jagruti will return, The Então, jagruti. mas se esse homem está praticando esse opioide todo o tempo, então o jagrute retorna. Yeah, you see, it will, in 2 to 3 hours or 4 hours or 8 hours, because the other, this man's talking about big fight between two guys, big Então, fight, é, ele está falando sobre essa briga dura entre duas pessoas, né? Então, ele falou que esse retorno de Jagrut pode durar 2, 3, 4, até 8 horas. And if you interfered in it, so you joined into the fight, you took the side of this man or this man, now Se you are você. involved in the fight, then the Jagruti will come in 1, 2, 3, to up to 8 hours, it will return, you see. Então, e se você interferiu como interlocutor perguntou e disse, você fica parte da constituição dessas pessoas que estão na briga, né? E você faz parte disso, então esse seu jagrute vai embora. E dependendo de a que intensidade você interferiu, você pode durar 2, 3, 8 horas e volta você. Yeah, Dada Shri says, Kashai cannot let you see them. Kashai can never let you see the main thing, the main thing is, what is the main thing? Amapura, you see. Amapura, o Kashai não permite você a coisa principal. E qual é a coisa principal? Amapura. Then, because it cannot let you see the Amapura, the Lord used this word, Kashai. Kashai means impossible to see Amapura. Então, o senhor disse, né? Kashai significa impossibilidade de ver a Amapura. So that is why the Lord says this is Kashai. Kashai means it totally covers up. Então, Kashai é Yeah, como se tivesse, Amapura, é Amapura. como a alma pura estivesse totalmente coberta. Anger, Raiva, pride, orgulho, deceit, greed, you manipulação, see? ganância. Yeah. As long as they're alive or, they're acting up, you cannot see the Amapura, you cannot be the Amapura. É, com a presença desses cachais, você não pode ver a alma pura e você não pode ver a alma pura, nem ser a alma pura. Yeah, so the important thing is to practice, So how do you practice is, like you're fine, you're driving or go walking to the supermarket, you got nothing to do. See the real and the relative, See the real and the relative, It's so easy, you see. So that means you're getting into the rhythm, you're getting into this application, the use of the light of the self, you see. Então, o que é importante, o Shuddha diz, é você praticar o uso da luz do ser. Quando você vai ao supermercado, você vê os dois pontos de vista, né? O relativo e a alma pura. Kashai, because it does not let you see the Amapura, it makes you see the fault of the other person, you see. O fato de você não ter ser capaz de ver a alma pura, você imediatamente você vê uma falha. Yeah. Quando você não vê a alma pura, a mente vai ligar para ver a falha dos outros. Greed, greed for anything, greed. You want something, you see.
You want Tá, something in the relative, so then you can, if you know, that's the hunger for the relative, in hunger for something or the other, it will not let you see the Amapura. Então, essa ganância, por exemplo, qualquer coisa que você tem ganância, né? Que essa força que vem do relativo aí, nessa hora que você tem esse impulso de quero, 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 a alma pura desaparece, você perde aquela visão. Is it clear to everyone in this group here? Shura pergunta se está claro para aqui neste grupo, alguém, alguma observação, algum comentário? I think everybody understands, you know, because they've been Ele diz que isso. Flavia, Flavia, is it clear to you, my dear Flavia? Ele diz que todos parecem estar entendendo, mas ele pergunta à Flávia que está claro para você, Flávia? Muito claro. I just saw her name because É, her video is not on, so I just wanted to say. tá dando um pouco de eco. Você ouviu o que ela disse, Janete ou Berna, o que ela falou? That's all right. Não deu para entender, Berna. Eu Não, posso. foi só, quem falou foi só a Janete, não foi a Flávia. Ah, não foi Flávia, foi É. Janete. Janete made a A comment. Janete falou que está bem claro Não, para ela. Janete disse. Janete, Berna está traduzindo, está dizendo que Janete disse que está muito claro para ela. Okay, good, wonderful. Yes, muito bom, That's muito bom. wonderful. So, Flavia made a comment. She's really yes. she's enjoying it. She just put in the chart. She is Okay. enjoying it. Ah, yeah, right. Yes, we were all in this with Dada. Então, Very estamos todos aqui com Dada. good. So, the next, you know, and all of this are little pearls that Dada is giving us about upayog. Is it São pearls? pérolas, tudo isto que Shuda está dizendo são pérolas que Dada nos Pearls. deu, Yes, são pearls. dessas pérolas que é a luz, né? We receive this Upayog. pearl. As you see and understand it, you receive that pearl, and then all of that pearl will make a string of a necklace for you, you see? Então, como você vê e conhece, entende esse conhecimento, essa luz de Shuddha Yoga, cada pérolazinha dessa vai fazer um colar, vai ser parte de um colar para você. Simple. So, next heading on page 65 is only question and answer. One question, one answer. So, the heading is analysis 2 is upayog. Analysis of Analysis to anal will come, the question will come to analyze, you see. Yes. Analysis 2 is upayog. That's what we do in Samaic, you know. Yes. Como o que vai acontecer agora são questões de quem são essas respostas com relação a Upyoga. Análise de. Analysis, you see, you know, to look at what happened. Para podermos ver o que está acontecendo. So the questioner is asking, supposing if we analyze our mistakes that have happened, Então, o interlocutor diz: suponhamos que vamos ver nossos erros, como acontece. For the purposes of increasing the vision of the self, you see, supposing I look at all the mistakes and then analyze those mistakes, then what is that, Dada? And Dada Shri says, it's a good thing. That is called Então. Upyoga. Então ele diz, o interlocutor diz, então analisar os nossos erros com o propósito de aumentar a luz do ser. What did Dada said? Another she What says, did he say? yes, he did say it's a good thing, you É uma see. coisa boa. O interlocutor perguntou a Dada e Dada disse, sim, essa é uma coisa boa fazer isso. Analisar os erros, né, para aumentar a luz do ser.
So you see a mistake, but you just don't see a mistake. To analyze a mistake means, you see the evidences around the mistake. What made you enter into that mistake? Who was present? Why does this happen? What was your involvement in it? What was going on inside you? What Kashai was acting inside you that made this happen? You see? Então, é uma análise que você faz na realidade, analisar um erro quando você perdeu o estado da alma pura, você perdeu as agnias, você entrou num cachaz. Então, são as evidências de que aconteceu, como você foi, como você entrou nessa situação, quem estava lá, o que você fez, o que causou. Essa que é. It's not a. To me, it seems to be like a samaik. It is a It's, samaik. ele falou que é. Eu perguntei ao Shura que para mim parecia um samaik. Ele disse que é um samaik. It is. Dada's answer is it is the upayog. It is the upayog. It is the upayog to arrive at the upayog. In other words, let me give you that sentence and then let's talk about it. Okay. To arrive at an ele está botando no chat. É o upayog para chegar a um estado de upayog. Yeah, I said already described the upayogs. In other words, O Dada já the descreveu o que é upayog, né? A it's luz the do ser. easiest upayog is to be the pure puro. And to see the pure. Okay, now, but this is if you can directly see the Amapura, and then you will not see any faults. Okay? É, se você vê a alma pura diretamente, você não vai ver erros. Essa é a primeira coisa. But if you're bothered by the mistakes and the faults, then if you look at the faults, close your eyes. That's what Deepak Bhai makes us do all the time in the Parayan. Look at your faults. Now what you're doing is actually it is a practice to arrive at the pure upayog. In other words, it is a practice to that makes you see the Amapura. That's all. Everything else, what happened, why it happened, what difference does it make? It is already over. But that's why Dada says upyog karva mate no a upyog kevai, shuddh upyog karva. In other words, it is a way towards shuddh upyog. Então, essa prática em geral, você olha, né, é o que o Pujastri nos fala, quando a gente está no Parayana, né, para a gente examinar. Você fecha os olhos e vê e você para chegar nesse estado de alma pura, né? E você daí você vê os erros. Yeah, some people are very bothered by it, and they'll say, why is it, does it keep happening, keep happening? Well, when if person says, why do I keep hurting other people? The answer, simplest answer really is you're not in Shuddha Upayog, you're not applying the Agnas, you're not saying the Amapura in the other person, you see. Can I translate that, Shura, please? E há certas pessoas que dizem, por que que isto continua a acontecer comigo, né? Então, por exemplo, alguma coisa que se repete, né? E Shura Dada diz, né? Porque você não está em Shura Upayoga. Yeah, you see, so now the next heading comes, in other words, Dada Shagris is a good thing if you analyze your faults, you see. O Dada But diz que é uma coisa boa se você analisa seus which erros. all of us do in the Parayan, right? Close our eyes and É o que nós fazemos no Parayana, guiados por Pujasi. look at sexual faults, look at faults of the ego, look at the faults of the pride, look at the faults of deception, etc. We see all these faults, right? Why do we Então. see all these faults? Well,
It makes us convinced that we have to, it makes us come back to who we are. We have to see the pure, that they are all pure. Nobody is at fault in here. When because you cannot realize that there is no one at fault, you have to see the faults. You understand? If you realize that this world is flawless, then you don't have to look at the faults and analyze them, do you? Sure, I'm confused. Okay, all right, okay. No. Yes, that's why it's no. I think this is extremely important, should and então ele diz que esse o que Pujashiri nos dá no Parayan para a gente refletir o que está acontecendo. Ele falou dos cachais, por exemplo, do orgulho, os cachais da sexualidade. E ele essa última frase que eu vou pedir para a Shuddha repetir. Então, se if you see the world flawless, you don't have to look for faults, right? No, the other way around. You see? And then you say the phrase, should I, and I'll Yeah, well, translate. you see, the reason you and I have to see what went wrong, why, Okay. and to So analyze porque the fault is because we were not able to see the Amapura in the other person. And there okay. is, and we, by when you see the Amapura in the other person, Yes, there is no one at fault. It's all flawless, you see? I understood. A razão por que nós devemos ver esses erros é porque simplesmente nós não vimos a alma pura nessas pessoas. It's like you substitute your lenses for yellow glasses, huh? Well, You know, yeah, but in a sense, if you see with the eyes of alma pura, you don't see faults, but no, if you see with your eyes, yes. your eyes means Amapura, so Alma Amapura. pura, se Yeah, você vê com seus olhos, eu if you sou alma see with pura. if you see the with the eyes of the intellect, then you will see faults, you see, Aí but quando você vê quando o erro com a visão do intelecto, né? Com os olhos, com a visão do intelecto, aí os intelectos só vai dizer, né? Ah, devia ser assim, devia ser desta maneira, como eu acho. Aí você perdeu a alma pura. then you enter into the fight, you see, the enter into. It is clear, Shuda, for me, and tá claro para mim, pessoal. Eu acho, eu vou perguntar. I'm going to ask them if this understood. Tá tudo certo, pessoal? Yeah, it's Alguma very questão? simple. É que eu quero que vocês entendam a minha tradução. Eu quero traduzir exatamente como Shuda, dada as palavras que ele está passando a nós. In other words, all of these samayiks that you and I are made to do is because we do not have the energy and the ability to remain in what Dada Shri has given us, Amapuras, and Yes. in Agnas. Slipping Yes. from Agnas, all of these kashayas will arise. The moment you say Vyavasthita, no kashay can bother you. Yes. Então, quando a gente perde as agnas, aí que sim que a gente perde o opioca, né? Mas quando você diz isso é Vyavasthita, aí você mantém o seu shura opioca. Yeah, you see pure self, then you don't see the faults, you see? Você vê o ser puro e você não vê, esses erros não vão aparecer no seu campo. Yeah, so then you don't have to worry about whose fault was it, why did it happen, where did it happen, who is the sufferer, all of those things, you see, and what were the evidences that made Shuddha do this or Tony do this. Well, you can spend an hour there. So ultimately, the real goal of that samayik is to come towards who you are, Swayamapura. Então, ele está falando que se o papel, o propósito desse Samaic é realmente para vir aonde você é, com alma pura, né? Então, ele falou que você, como, quem fez, por quê, quando, qual a sua circunstância, isso, quando na mesma hora, você, na realidade, quando você está em Shura ou pior, esses cachais não vão surgir, e você, porque você não vai ver a falha nos outros. Yeah, it says like
Dada, by giving us the five agnas, he says, if you want to touch your right ear, so easy. You just go here with your hand, right here. But then if you do all of these other stuff, like samayiks and things like that, you're reaching around and coming around behind the head to touch the right ear, right? I mean, you can just five agnas here. Então, ele diz a diferença entre as cinco agnas e o samaico, quando você está na dada, nas cinco agnas de dada, você simplesmente está orando, está tocando a sua orelha. Mas quando você vai fazer o samaico, é como você dá essa volta na sua cabeça, com seus dedos, para procurar a orelha que estava pertinho da sua mão direita. Makes a lot of sense, Shura. Right. Go around, but Faz sentido. So because you did not apply the five agnas, then this is your punishment. Sit down for 48 minutes and look at your faults. Porque nós não aplicamos as cinco agnas aí, por isso que você tem que dar essa volta toda, né? Yes, well, Samaic has a definite role. I'm not. O Samaic, ele está dizendo que o Samaic tem um Samaic, objetivo. just remember what Dada said. Samaic is being done to should upyog karva mate no a upyog kavai. Now, Samaic is to do something so that you can come to Shuddha Upyog. Do something so that you will come back to Shuddha Upyog. In other words, Então, o Samaic é para você fazer algo para você retornar à sua casa. Shura Upyog. because our Isso é que o Shuddha, Dada diz. our Shuddha Upyog means you look at Janeti Amapura and Janeti Eliane Amapura and Eliane Marluxi. Shuddhatma Bhagwan, Amapura, and Marluxi. So simple. You don't have to do anything. It's automatic. But then, Entendo. you see, but we are so used to this wanting to do something. Give me something to do. Then, okay, 10,000 of you are sitting here. All of you now enter into the Samaik. Então, o Shuda fez o exemplo agora, né? Ele viu, chamou nomes das pessoas, né? E Amapura em todos, né? E aí, simplesmente essa maneira, né? Como Amapura olhar a Amapura das pessoas. Mas fazer esse samaiki é mais trabalhoso, né? It's a question and an answer. The man said, I want to increase my awareness as the Amapura. So if I analyze my faults, what is that? If I analyze the faults that happen, I look at all the faults that happen. Then the other Shri says, it's a good thing. The other doesn't say, forget it, you don't need to do it. The other says, it's a good thing. It will bring you, it is something to do so that you will come back into Shuddha Upyog, which E is Amapura, Amapura. Amapura. Então, o que o interlocutor, ele repetiu o que o interlocutor disse, né? O papel do Samaki é bom. E o Dada, a resposta do Dada, você fazendo o Samaki não está errado, mas Samaki é para você estar consciente de voltar para Amapura. The Samaic has one definite value, and that is that, if the neo knots, the tubers are very thick, big, like they're called atkans, atkan, Atkan, atkan. Atkan means a big spiritual blockade, atkan. Atkan, esse é um bloqueio grande e bloqueio espiritual. It's a Então, huge é um tubérculo. block on the path of awareness. In other words, No caminho da consciência, um bloqueio grande nessa estrada da consciência. the commonest outcome is the desire for sexual pleasures, in other words. Mais comum esse Atkan, esse tuberto grande, é desejo por prazeres sexuais, de sexualidade. It is sweet, it's pleasant, nobody can see it, and so
You slip back into it again and again and again, you see. Então, o Shuddha diz, é prazeroso, é, a doçura, não, ninguém pode ver e você escorrega nele, de volta e meia você escorrega nele, vez após vez. So then you have to look at, you have to be able to apply your awareness, Shuddha Aí você Utyopurva, you see? aplica a consciência, que aí você aplica essa consciência para obter o Shuddha Utyoga. Yeah, we know, that's what we say. We begin with the Dada Bhagwan, Mane Shuddha Upyog Purvak. With the Shuddha Upyog application, with Shuddha Upyog, let me see this blockade inside where I forget myself, you see. Com a aplicação do Shuddha Yoga, então você diz que permita-me que eu veja a natureza desse bloqueio, desse atikam, Let me desse see tubérculo. inside, you know, let me see inside why it keeps happening again and again. What is the hunger, you know, what is the deceit, where is the pain, all of those things you have to see, you see. So then that very strong wall of the sexual block will go away, because you know you are seeing it with the pure Amapura, pure self, in the light of who you really are, Swayamapura. This is happening to the relative, you know, and you want to help him or her, you see. Então, ele diz, né? Então, outra vez, com essa aplicação desse samaico, você diz: deixe-me ver, porque isso ocorre repetidamente, certo? Qual é a raiva por trás disso, a ganância, a manipulação, a dor? Que eu possa ver esse atikan, essa parede. Tensa, densa. Então você vê a partir da consciência que você é uma pura. Isso está acontecendo não comigo como uma pura, isso está acontecendo com Tony, com o arquivo 1. So now, then, before we go into the next heading, which is the uninterrupted Upyog, in other words, continuous Upyog. Next heading is continuous Upyog, you see. O próximo cabeçalho é o Upyog ininterrupto, é o Upyog contínuo. Continuous, uninterrupted Upyog. So before we go into that, let's take a 5 minute break, huh? Yes. Antes que vamos para esse próximo cabeçalho, vamos pegar um intervalozinho, 5 minutos, 5 minutes, yes, 5 minutos, pessoal, ok? All right, okay. É isso. So Jay Sachidana, thank you, Anna. And Tony.
Now, Voltamos agora. I saw the chat, Shura. yes, now you see, the other Shri is talking about more and more upyog, more and more applied awareness of Soyamapura. Ele está falando mais, Dada fala mais da aplicação da consciência que eu sou alma pura. And this other, everybody is Amapuras, that kind of upyog, you see, pure souls. E todos são Amapura. Esse é o tipo de upyog. So the questioner is essentially saying that when we are having fun in the world, you know, in worldly interactions, when we are taking pleasure from this mind's body speech complex, when we are taking pleasure from this pudgal, you know, then then that awareness, Amapura awareness comes down. Então, quando nós estamos tirando prazer das nossas interações no mundo terreno, do purgo, do corpo, complexo do corpo, da mente, da fala, então a alma pura, esse estado de alma pura, vai para baixo, diminui, fica supérfluo, dramático. No, no, no. That part is coming next. Okay, ele vai traduzir próximo. It says, but on the other hand, if I remain superficial, if I don't get engrossed in it, and if I remain kind of like, oh, I'm watching the drama of the mind, speech, and body of Tony, Shuddha, then the upyog does not get affected. E se você fica do lado de fora, simplesmente observando a situação que Tony está passando, então esse upyog não é afetado, ele persiste. Yeah, the awareness is not affected because awareness means this is a drama, you know, on the life that of Tony or Eliane or Marluce. It's a drama. É porque a consciência permanece, então essa consciência permanece, então é porque você, isto é um drama na vida do Tony, arquivo 1, Marluce. You see, Marluce is upset or is it happy or jumping, etc. But you see, you see the drama, so you are not affected. To remain superfluous means not get involved. Superfluous means you remain here, you see. Você fica então supérfluo. O que significa estar supérfluo? Você está separado, você está do lado de fora, né? Está separado de Marluce. Marluce quando está aborrecida, Marluce quando está contente. Marluce, como alma pura, está supérflua, está fora, está observando. So the other Shri says that the other Shri says it, the awareness of the Amapura comes down because you are not in upyog. A consciência da alma pura desce porque você não está na luz do ser em upyog. You are not being who you are, you become the pudgal, you become the body complex, you see. Você não é quem realmente você é, então você se torna o complexo do corpo, o seu pudgal. If you become, if you are in upyog, you saw Amapura, this, we are having a nice dinner, everybody is Amapura, the conversation is going on, etc. People are having fun, some people will also hurt each other, that's okay. You see, you are in upyog, you're not, you're look, every time you look at each one sitting on that table, you know, you're saying, Amapura, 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 that's all, you see. Então Shura faz essa observação
que você está no jantar, certo? No jantar, pode ser na sua família, e você vê as pessoas comendo, e até as pessoas sorrindo, e outros estão em um pouco de discussão, conflito, mas você permanece supérfluo nesse estado de opioide, vendo alma pura como alma pura. Now, Você this não, is. não está absorto nessa, não está envolvido nessa situação que está passando no drama ali fora. In other words, that says we will never, we without the our we keep our mind in opiog only. We will never let the mind slip, you see. Não devemos manter nossa mente e opio sempre, não deixar essa mente escorregar em nenhum momento. Somehow the other she says, if there is any weakness anywhere, any weakness anywhere, in other words, there is a chance. Weakness means chance of sleeping. Se há alguma fraqueza em algum local, há uma chance, há uma oportunidade desse deslize, dessa escorregadia. We reset the opioid. We reset the Aí opioid, you see. nós aplicamos reset opioid, aplicamos o opioid outra vez, né? The opioid remains all day long for Dada. O opioide permanece todo dia para Dada. You see, Dada, now Dada says, when Dada was present alive, many Mahatmas would, when he enters their home, they will bring a plate, then they'll put Dada's feet on it. Usually it's a silver plate, and then they with water they wash Dada's feet, and then after nicely washing them, then they will use a little milk, you see, to wash his feet, then dry it up, then they will, they will touch their head, they put flowers, they put all kinds of things. This is called, so the other says, when they are washing my feet, we hear when they wash my feet, I am in some or the other opiog. My presence is not necessary in the feet washing ceremony. You see, this is so beautiful. My presence is not necessary in the feet washing ceremony. So I am in some opiog or the other. I'm looking at the Amapura, Amapuras of everyone. You see, I'm in that opiog. Então acontecia, né, quando Dada vivo, né, na casa dele, os Mahatmas iam lá. Então, o que ele fazia, né? Ele pegavam um prato assim de prata e eles lavavam os pés de Dada com água, e lavavam também, colocavam leite e enxugavam. Então, e o que que o Dada dizia? A minha presença não é necessária quando meus pés são lavados com água, com leite. A minha presença é através de ver a alma pura em todos vocês, né? Enxura o pior. In Quer other dizer, words, this is essa presença não era devido aos pés dele estarem. Quando eles faziam a reverência, né, tocavam a testa no pé de Dada, e Dada fez o comentário, né? Minha presença não é porque vocês lavaram meus pés, minha presença é porque estou vendo alma pura em todos vocês. Original, pura para everyone, Yes. sim.
You see? Very, very beautiful, Shuri. Yeah, right. He says, I Muito never, bonito. never, never happens to me that they're washing my feet. I'm not in it, you know. Isso não está acontecendo comigo, que eles estão lavando meus pés. Era o que o Dada dizia, né? Esse nível de consciência tão alto. Yeah. What a beautiful, beautiful sentence, you know. Que sentença bonita essa. Yeah, it says, I'm in some upiyog or the other because it is not Should necessary. let me translate this because I forgot, Shuda, what you just said. Shitada disse, eu estou em alguma forma ou uma forma ou outra de opioid. Ele não descreveu qual é esse opioid. Então, ele não falou, mas ele está, eu estou, quando eles lavaram os pés, que eles disseram, minha presença não está porque você lavaram meus pés. Eu estou num estado de opioid, de um opioid ou de outro opioid. Yeah, it says we are not required. Our presence is not, exact translation is, our presence is not necessary in the feet. So we apply the upyoga elsewhere. A minha presença não é necessária, a minha presença não está nos meus pés, né? Essa é o opioga, a gente aplica o opioga em várias circunstâncias, né? Não Very necessária, precious. não necessariamente com os pés lavados, né? Muito precioso. Oh, you know, because if Dada's feet were very thin and delicate, you know, and some Mahatmas were rough, you know, and their nails might hit his skin, you see. So I don't go there in terms of what they're doing to my feet. I looking at their amapuras, all these amapuras around, you know. Então, o Dada dizia, né, eu não vou nessa energia enquanto eles estão lavando meus pés. Eu estou nesse num opioid, no outro opioid, um tipo de opioid que eu vejo alma pura em todos esses Mahatmas. Wonderful, Muito bom, muito bom. yes, we saw your companion, Michele. Michele, Jai Michele, Jai Sachidananda. Sachidananda. All right, yes, Jai Sachidananda. My daughter, A Shama. daughter, yeah, daughter, yes, lovely, yeah, A very filha nice. de Shuddhatma Michele, Bhagwan, Siddhartha. Shuddhatma, yeah. Yes. This, even 2 minutes of their presence in this satsang is more than enough because they recognize that mom has received something very beautiful, you know. Yeshuda faz comentário que mesmo 2 minutos da presença da filha de Michel é mais do que necessário porque a mãe recebeu um lindo presente. Yes, that presence is so important. A presença é muito importante. Because you begin to experience a love that is beyond all worldly love, you know, Você começa a entender, a receber este amor que é além deste amor que a gente está lá fora, né, do mundo terreno. A love in which there is no faults, you know, you don't, there is no faults. The kind of love where there is no fault division, they don't see faults of anyone, you see. Um amor que não há nenhuma falha em sua visão, você não vê absolutamente nenhum erro em nada que você vê com esses olhos de alma pura. Shana, her name is Shana. Shuddha. Shahara, ele é Mahatma, né? Ah, right, I know. Yeah, Mahatma, Shaka, Hasha. Shahar. And Shananda. Oh, Ah, yes. Oh, yeah. yeah, right. Yes, I see them now. Yeah, beautiful, beautiful mother-daughter
presence here, you know? This is so Bonita wonderful. Say, presença da mãe com as filhas. É muito bom, muito bonito. Jai Sachidana. Jai Isso aqui dá, Satyadana, não Jai sei. Satyadana, Jai Satyadana. Isso aqui dá. So beautiful. Dada, she says, now the question, satsang continues. So the questioner is saying, O Dada. interlocutor diz agora para Dada. Dada, ever since you gave us Gnan, this Gnan, we cannot remain in the kind of Shuddha Upyog that you are in, Dada. Desde que o interlocutor disse para Dada, desde que você nos deu esse Gnan, Dada, nós não permanecemos nesse Shuropio que você está, Dada. Yeah, you see us all as pure souls É, only, but você nos we vê, have difficulty with that, Dada. se você, Dada, vê, nos vê com alma pura, mas nós temos dificuldade de aplicar essa consciência do opiogo com os outros. So this is under a new heading, very, Tá. very, very strong. Tem um cabeçalho, um título bem forte agora. Very strong in the exact decision of Na Ishvara. Yes, I'm pure soul and the other person is also pure soul. O que é, eu sou alma pura e a outra pessoa também é alma pura. And so that's where the questioner is asking, ever since we received this Gnana, we cannot remain in the kind of Shuddha Upyog that you are in, you know? E isso que o interlocutor disse, Dada, nós não conseguimos nos manter nesse shuropio que você está, Dada. So let's see what Dada says. Now, o Dada responde ao interlocutor. Dada Shri says, there is no, ne it's not necessary to make the comparison me and you. Don't Não é try to. necessário esta comparação entre Do eu e not você. compare. Não Do not. compare. Don't compare between me and you, you know? Não há necessidade de me comparar com It's você. absolutely not necessary to do this kind of comparison, you see. Não Oh, é necessário. Dada is so much upyog and we don't have upyog. It's not necessary to do that, you see. É que o Dada é tão opiogo e nós não temos esta luz que Dada tem. You just have to have the bhavna, you have to have the intention to Então você remain in tem person. esse bhavna, é que a intenção, devemos manter esta intenção. To remain in Shuddha Upyog. De Shuddha Upyog. permanecer em Shura Opio. Upyog. Applied awareness. Awareness of the pure one. Awareness of the pure one. Consciência do puro. Awareness of the pure one. Ishbin, I am pure. Eu sou And puro. this one's everyone here in front of me are pure. Eu sou puro e este em frente a mim é puro também. Awareness of the pure one is natural, you know. It lifts you up and it lifts everyone you see this with this eyes, with this vision, it lifts them up too. It lifts them up too. Essa consciência te eleva e quando você vê os outros com essa luz, eleva o outro também. And the other Shri says, you have to have that intention. It's not going to happen right away, no? Não vai acontecer rapidamente, você deve ter esta intenção. It's not. Dada agrees that it's not going to happen. E Dada diz que sim, não acontece rapidamente. It is not an easy thing, you know. Dada agrees, it is not an easy thing. Então, Dada diz sim, e não é uma coisa tão fácil. You know, we have been told, see, Amapura, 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 Amapura. We've been told that, but still we slip, you know. Still we slip, A gente, nós falamos, sou alma pura, sou alma pura, sou alma pura, mas às vezes um deslize. Once you and I decide, I want to remain in Shuddha Upyog, you see, then.
Once you decide, then if you cannot remain, that part is different. We say you want to remain in Amapura, so that's enough, you see. Você tem que ser esse partner, né? Eu quero, você quer permanecer. Se você perde, ok, mas você tem que ter este princípio primeiro, essa intenção, que eu quero estar nesse estágio de alma pura. If it does not remain, it's a different matter, Se não permanece, é uma matéria diferente. Yeah, so in other words, Dada Sri says, because this is a science of Bhav intentions, you see. Isso é uma ciência desse Bao, tem intenção. You see, so much. Once you make the decision, you say, even if I lose my life-giving air, the air that we breathe and we breathe out, that makes us live, you see. Even if I cannot have this air, when this air stops coming in and out, I do not want to miss this Shuddha Upyog, this pure vision of who you are, who I am, that I don't want to, do not want to be away from that. Mesmo que eu perca, dada disso, mesmo que eu perca a minha vida, né, essa propriedade de estar vivo, respirando para dentro e para fora, eu não quero perder a consciência de Shuropyog. Yeah, so that must be the decision. That is the decision, you see. Esta é a decisão. That's the decision. That's how strong it should be, because you see how strong it should be, because I tell you, this is so important. It should be because Então, isso deve you. ser tão forte assim, porque a Tilda diz que isso é muito importante. After lifetimes, with so much of this work by Dada for us, you see, he has brought us here, to this purity and the experience of this purity, Dada nos trouxe aqui para a experiência desta pureza. An experience that is absolutely beyond any effects of this world, no matter how painful the effects, maybe it doesn't touch you. That's how pure he has made. Essa experiência é independente de qualquer coisa que aconteça para nós nessa vida, essa experiência desse opio. That is the opioid. That opioid has to be used, you see, Esse has to be opio used. que você tem, que você recebeu, tem que ser utilizado. Has to be used means has to be applied in the interactions with, especially in the interactions with people that are around Esse opio deve ser experienciado e aplicado especialmente nas pessoas que estão ao seu redor, em interações com você. And that is absolutely liberating. It liberates you, and by not seeing the faults of the other person, any kind of faults, you get liberated there too, with that account. You get liberated from that account, you see. Então, essa luz libera você, e dessa maneira, se você aplica isso com os outros, então você, a libertação vai atingir o outro também. E essa conta que você tem com essa pessoa vai libertar você. So the decision, the strong decision has to be there that no matter what happens, I do not want to miss seeing the Amapura in the people that I meet
today. You see those. And so when you go to bed, you kind of look and say, oh, I miss that Amapura and I miss that Amapura. And just say Shuddhata number one. That's it. So. Essa decisão de ter, de manter, de usar essa luz, esse é o pior dentro de você. Quando você perdeu e você à noite, você faça uma revisão do que aconteceu com relação de observar as pessoas como ao pior também, como alma pura. The next one is a long one, so I'm inclined to take it up next week. Does anybody have any É, want o to Shura, share anything? Yes, o próximo cabeçalho é um pouco longo, ele está querendo passar para a próxima semana, e ele pergunta se alguém gostaria, se há alguma questão ou algum comentário, qualquer coisa que queiram dizer, alguém pessoal. Shura, essa consciência, this consciousness of this up your glide, no matter what happened to you, if you practice, it's going to be more important because you don't know what's happening, right? In your life, in our lives, it's a protection, isn't it? It is actually we are protected, when bad things happen, difficult things happen to Mahatmas, they will be Yes, automatically yes, protected. They'll yes, yes, automatically come into Ishvindra yes, and say, yes, I am yes, pure soul. So, yes. but you see this, Dada is talking about wasting, wasting With Shudupyog. Wasting means, out of 24 hours, how many, so many people and so many opportunities go away where you do not see the Amapuras, Então, eu perguntei à Shura se esse up yoga, essa luz nos protege. Ele falou, como Mahatmas, nós estamos protegidos por este up yoga. E ele, Not only e, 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 I'll talk about what you said about wasting, that data. Então, this what data, esses cabeçalhos todos, que o data faz referência é que nós perdemos a oportunidade de usar esse opioide, day by day, right? What No, Dada says. every day out of 24 hours, so much of our ability, our we are the Amapura, but we are not applying that light to the É que others. nós estamos, é que nós, é como nós, é, nós somos amapuras, mas no nosso dia a dia a gente não aplica essa amapura lá fora, entendeu? No dia a dia da gente, When you dentro. say that person doesn't understand, he's a little stupid. What kind of a person he is? When you raise this false in the other person, you are out, completely out of Então opioid. ele dá um exemplo. Quando você vê o que que essa pessoa está dizendo. Você saiu totalmente dessa up-yoga, né? You're out of opioid. You're Você out está of fora. Amapura. Quando Out of Amapura. You're in Kashais. você viu algum defeito, alguma falha da pessoa, né? Você Né? está totalmente encaixado. É isso. This is exactly what you said. The essence, what Dada is telling us, Yeah, which, it's a waste of opioid. yeah, então é a perda. Você está gastando, não está utilizando o opioide quando a gente imediatamente vê algum erro em qualquer ser, You're saying nas he's like that, interações. you're saying he's like that, she's like that, they're doing this, they're doing that. And all of that is ignorance. That has got nothing to do with who that person really is. That real person really is Amapura. Então, como um exemplo simples, né? Quando a gente faz essas observações, ele é assim, ela é assim.
Então, isso você perdeu o apyobo, porque isto é traduzido como ignorância, você está perdendo essa luz. Yeah, you see, in other words, you see, why would you go in the direction of that which had made you wander life after life? You don't want to go in that direction anymore. É porque você vai na direção que você tem tido vida após vida. Você não quer estar nessa direção mais. So, should that number go on? Então, alma pura, essa Yeah, wonderful. Shanti. So wonderful to be with you. Muito bom estar com vocês. Yeah, I'm closing a little early, but Vamos encerrar um pouquinho mais cedo hoje. Dada is going so many, he's giving so much details, we have to kind of apply it, Yes, o Dada nos deu tantos detalhes, então vamos aplicá-los. Yeah, we have to, we understand. We understand now. Nós entendemos agora as palavras de Dada. When the other uses the word drama, they look at it like a drama, E o Dada usa a palavra drama, né? Parece que é um drama. They're doing a lot of terrible things to each other on the stage. Do you get upset? You just sit there and watch the drama, Então você está observando alguma coisa como a luta, né? Estão fazendo alguma coisa no palco. Então você simplesmente observa o Dhamma desenrolando, estando como esse Shurupyog. Right now, and then these days, Tony and I are kind of engaged in the drama of the what's happening in the court in New York, O Shura diz que o Tony e o Shura estão envolvidos no drama do que está acontecendo na corte e na cidade de Nova York. It's a big drama, Shura. It's a big drama. Big drama. Yes. Big drama, drama only, you just have to see his drama. Don't get involved. Não fica envolvido, simplesmente observa. Observa. And you in Brazil are also used to this kind of drama too. E vocês em Brasil, no Brasil também, vocês também estão acostumados com dramas semelhantes, né? Should that one by one? Então, almas puras aqui. Yeah, Carla, good to see Yes. you, my dear. Jeanette. Janete, Carla. And Jason, ajuda. Jason, Thank you very much. yes, Very much. all of you. Yes. Thank Yes. you. Jason, ajuda. Yeah, thank you, Tony and Anna. Deixa se dar na Yes, sua Achidana. Yes, Achidana. e Yes, Achidana.